É novidade, não. Gente, é isso aí. Passei para a próxima fase. Deixando o like. Deixa aí. Um abraço. Já deixa ligado aí. Ah, é você? É ele agora. Vai ser o Russinho versus Russo. Valeu? Deixando o like. Agora eu vou narrar o jogo para vocês, gente. Vou narrar o joguete. Entendeu? Porque tem que ficar ligada. Gente, quem está vendo esse vídeo e não viu a outra live que eu fiz aqui no jogo aqui, vejam, tá bom? Vejam, vamos lá, deixando o like também. Gente, aqui nesse bar tem duas televisão, eu tô aparecendo narrador de televisão. Tô chique mesmo, viu? Ô, baby. 10 a 10. Já é? Que chave! Bom, gente, foi isso aí, né? Deu aí muito rápido, né? Mas deixando aí o like, compartilhando com os amigos, tamo junto! Aí galera,
Natasha e Ronaldo. Valeu? Curtindo aí a Natasha, ela perdeu nenhuma vida até agora. E tá com 3 vidas ainda. Eu e o torneio já quase acabando. Deu de muita gente em cima, deu pouco jogador. Vão dando seu like, se inscreva no canal. Dando seu like, se inscreva aí. Vamos embora! Como ela fala, vamos embora!